A partir de agora, a informação do esporte mineiro tem aquele jeito que é só nosso. Esporte Hoje. O pedido do Flamengo para suspender o Campeonato Brasileiro durante a Copa América foi negado pelo Superior Tribunal de Justiça Desportiva, o STJD. O clube rubro-negro entrou com um pedido na justiça por conta do desfalque no elenco após as convocações para a Copa América no Brasil. A CBF também defendeu a continuidade do Brasileirão e citou o Regulamento Geral de Competições, que diz que a convocação de atletas não assegura aos clubes a opção de alterar as datas das partidas de suas competições. Cinco jogadores do Flamengo desfalcam o time. Para a seleção brasileira, foram convocados o atacante Gabriel Barbosa e o meia Everton Ribeiro, além do atacante Pedro, convocado para a seleção olímpica. O meio-campista Rascaeta está na seleção uruguaia e o lateral direito Maurício Isla atua pela seleção chilena. A decisão do STJD contra o Flamengo foi unânime, de 9-0. Reportagem Henrique Carmo. Esporte Hoje. Oferecimento. Vem aí o primeiro arraial do Posto Econômico em parceria com a Rio Branco. Eita coisa boa! Será no dia 24 de junho, de 7 da manhã às 21 horas. E para não causar aglomerações devido à pandemia, será de forma adaptada com esquema de drive-thru. Você nem precisa sair do seu carro para deliciar essas gostosuras. Levaremos até você um brinde de comidas típicas nesse mês tão tradicional. Será um prazer comemorar o dia de São João com nossos clientes. Esperamos por você. Viva São João, São Pedro e Santo Antônio. Você roda com a segurança da Automotiva Pneus. Alinhamento e balanceamento em qualquer tipo de veículo. E sempre o melhor preço e o atendimento. Automotiva Pneus. Colégio Atenas tem uma equipe muito bem preparada para tratar seu filho com cuidado e carinho. É a garantia de que seu filho terá um ensino de qualidade. Colégio Atenas, incomparável. Lojas Reon, a loja do trabalhador. Em móveis, colchões e estofados, prazos e preços imbatíveis. Todo estoque em 10 vezes. Lojas Reon. As suas lembranças merecem um lugar especial. Venha conhecer o Memorial Jardim dos Ipês. Informações 3199-8000.